Se a gente tivesse um matchup de, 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 de Phoenix Suns e Warriors, aí seria, por exemplo, já não haveria hum. esse abismo, essa diferença abismal, pelo menos Cara. em transição. Pegou a cadeira ali. Porra, deu, deu uma bicuda na cadeira ali. Tesouro. Não vi, mano, é? Porra, o tesouro chegou ali no.